Esse aqui, esse aqui sim aí galera esse aqui o mamão é. ele aborta né ele ele cai acho que é a temperatura é muitas coisas que faz o abortamento do mamão né fatores às vezes a é. terra tem que ser preparada antes né para é. não acontecer isso justamente mas assim às